Legal, né? Esse meu cachorrinho sem vergonha que não me obedece mais. Não. Nossa, mania que tem pra não cheirar. Vem, Théo! Não, não tem problema. Vem pra cá, vem pra cá. Ô, chefe, dá para ir mais devagarinho aí, não? Por muito tempo aquele prédio ele foi o maior da cidade, com 32 andares. Agora tem um de 40. E começou a garoa. Onde eu vou começa a garoa, é um negócio fantástico. Eu chego em casa, para a chuva. É tradição comigo. Olha! Eles não vêm pela escada não, né? Mais difícil, né, Grisa? Bom. Como é que é o nome? Como é que é o nome dessa porcaria? Ah, meu Deus do céu! Símbolo do Canadá, como é que é o nome dessa árvore? A caça não. Não lembro. Vem cá, vem cá. Tu que é briguento, né, pai? Ui, ui, ui.
uma árvore, agora eu não lembro. Johnny, Johnny, vem. Plátano. Oh, meu pai do céu. Que memória boa, hein? Essa aqui é a Avenida 7 de Setembro, aqui em Passo Fundo. Antigamente passava os trilhos de trem aqui. E lá é a estação da Gária. E quando era criança passava trem. Com o tempo acabaram tirando ele aqui do centro. Ele passa pela... ao redor da cidade. Vem cá. Só que encheram de casa lá também. E já estão tirando de lá o trem também. É um negócio fantástico. Melhor tipo de transporte que tem. Mais barato, mais eficiente. Menos perigoso. Aqui no Brasil não funciona. Ferrovia. Meio triste, mas essa é a realidade do nosso país. Né? E nós vamos para casa. Nós vamos para cá. Vamos mostrar, né, Johnny? Chega de ficar por aqui. O que tu quer ir, Curio? Vamos? Johnny, vamos lá. Não vai arrumar encrenca com os cachorrinhos lá. Olha os periquitinhos aí, cara. Onde é que eles estão? Só porque eu fui mostrar eles pararam. É. Vambora. Vamos, hein? Bora. O gurizado do skate não veio hoje. Cansado de ver esse parque porque é a única coisa que tem na cidade pra gente ir, né? Ciclovia. É o que nós temos pra mostrar aqui. Parque da Gaia. A gente viu a parte de cima, agora vamos ver a parte de baixo. E o... esse aí não anda perto de mim de jeito nenhum. O negócio dele é ficar longe. Quanto mais longe de mim, melhor. Hein? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Johnny, por aqui. Vem. Vem, Johnny. Vamos por aqui. Hoje vamos pelo lado contrário. Vamos, Johnny, barra.
Bom, vem. Vamos embora. Não sei se fica aí. Vamos pra casa comer alguma coisa. Depois a gente volta aqui. Ah, vai molhar a patinha agora, cara. Tô tomando aguinha. Vambora. Mm-hmm.